Fala, galera da NET, cara, tô falando! E aí, pessoal, tudo bom? Estamos aqui, galera, com mais um vídeo de League of Legends no canal. E dessa vez, um vídeo de Lee Sin. Lee Sin na jungle. A galera pediu, tô aqui pra fazer. Adiantando, gente, que minha main é jungle, tá? Eu modéstia à parte, me acho um bom jungler, pra o meu nível, pelo menos, né? Claro que eu não sou um nível diamante nem nada, mas eu me acho um bom jungler, tá certo? Tenho uma noção muito boa da jungle. Mas e tenho muita noção do Lee Sin, tá certo? Por exemplo, eu sei, velho, que Lee Sin, a passiva dele, a cada habilidade, os dois próximos ataques, ganham 40% de ataque speed, e restaram 20 no primeiro ataque e 10 no segundo de energia. Eu sei que as habilidades deles, as três primeiras habilidades, Q, W e L, são reconjuráveis, tá certo? Eu sei o combo dele pra você fazer o insec, que é você botar um ward, usar o W na ward, chutar o cara com R, meter o Q no cara, chutar o cara com R e usar o Q de novo, quando bater, usar o E. Né? Então tudo isso eu sei, isso dando intervalo para os dois ataques dele para poder procar o decreto, tudo isso eu sei. O que eu não tenho é mecânica. Minha mecânica é péssima. Essa já é a terceira vez que eu tento gravar o vídeo dele. Nas outras vezes eu estava usando a skin Lee Sin Muay Thai que me pediram. Mas deu azar, então eu mudei, tô agora com a Lee Sin boxeador aqui, o Rock Balboa. Tá certo? E vamos ver se dá, tá certo? Velho, eu peço a vocês que me perdoem realmente, os jogadores pro de Lee Sin aí, os main Lee Sin. Que, por favor, me desculpe se vocês souberem como treinar. Eu treino de boa, tá? Porque realmente eu não sei, a mecânica desse é muito difícil. E assim, eu como não sei jogar, o que eu aconselho é sempre o seguinte, é fazer ele off-tank, tá? Eu tava fazendo primeiro a Coraça do Defunto, mas não, vou fazer primeiro o Cutelo Negro, porque deve dar uma reduçãozinha de cooldown e dar um pouco mais de dano pra aproveitar o erro do Lee Sin, que é o forte dele, né, velho? Vamos lá. Vamos ver aqui quem consegue fazer, né, velho? Pronto, ganhamos já o escudo. Já usei aqui uma potezinha. Deixa eu fazer esse aranguejo aqui agora, pra recuperar um pouco de vida, tá? Perdi muita vida. Beleza. E agora vamos aqui fazer o Red. E aí vamos ver se eu ganco já, né, velho? Vamos lá, de boa aí. Sempre dando o espaçamento das duas habilidades, né, para você poder. Nas habilidades, para você poder ganhar o ataque speed, né? Pronto. Agora vamos ver se eu consigo botar tudo avançado, né, velho? Lá quem é o jungle? É um malfit. Eu vou tentar, velho. Tentar. Não custa tentar, não. Mete um Qzinho aqui dentro e vê o que que dá. Tem nada não. O inimigo foi eliminado. Os caras estão onando aqui, velho. Ó, o frete. Isso é o fretinho. Vamos aqui atrás do taronguejo. Aproveitar que eu tô com esse head, né, velho, que dá o slow. Vamos ver se tá aqui o head agora dele. Se tiver, eu prefiro pegar o head aqui do que qualquer outra coisa, né? Opa! Vem pra cá. Pronto, roubamos. Ainda vou tentar roubar não, pegar meu blue. Que aí eu fico de boa. Opa, o Olaf aqui. Vou lá. Eita. Aí não.
Boa. Matamos. Opa, pega o XPzinho aqui. Pronto, deixa a rota congelada agora pra ele. E vamos pegar o Blue. Foi bom, cara. Essa aqui eu dei sorte agora, tá? De pegar essa free kill. Isso vai me ajudar muito, velho. Vai me ajudar muito essa free kill, velho. A gente já dá quando tá com as três habilidades, pessoal. Assim, pra você usar o key já ir direto com ele. Porque vocês veem que eu nunca fico sem habilidade, tá vendo? Dá tranquilo pra fazer isso aí. Agora vamos base. Pera aí, vamos base não. Vamos base não. Vou tentar. Será que eu pego o Ciso aqui na rota? Eu pego não, falta muito ainda. Flash para dar dano. Segunda kill. Tá dando bom, velho. Eu não quis roubar, não. Eu realmente fiquei com medo do cara fugir, sabe? Tô sendo bem franco com vocês. Tive um medo dele fugir ali. Eu digo, homem, filho da peste, fugir vai ser fogo. Aí eu achei melhor, tipo, mandar pau nele ali e pronto, sabe? Nossa, isso foi muito bom, cara. Esse começo de jogo, nossa, tá muito bom, né? É como eu digo, gente, eu não sou pró de Lissim, mas nos meus outros dois jogos, meu time, Nossa Senhora da Aparecida, me ajude, por favor. E desculpa usar seu nome vão. Porque eu vou te contar as três leis perdendo, velho. E sabe o que eu odeio aqui, ó? Eles estão errando. O bot não, mas olha o top. Tá totalmente avançado. Eu já fui lá duas vezes. Ou seja, o menino deve estar indo, o Malfiton deve estar indo lá. Eita, acabei errando aqui. Bom, tá na hora. Eu quero dar um insect nesse jogo, velho. Vamos ver se tem blue aqui. Implacável. Três, dois, um. Nossa Senhora, vacilei. Vocês viram como eu não sou bom? Vocês viram? Eu sou bom não, velho. Entreguei agora essa aqui pra ela. Easy. Bom, gente, eu não vou ter dinheiro pra fechar isso aqui, tá? O que acontece? Como eu vou pro cutelo, eu vou partir logo pra outra dessa aqui, já pra ter um pouco mais de dano e vamos embora, tá? Vou comprar uma pink pra ajudar meu time também. Nenhum minuto a perder. Tem que ter pra gente não entregar joguinho, tá? Eu morri agora, tipo, foi um vacilo da peste, meu. Eu preciso do meu head. Passos silenciosos. Vou guardar aqui. Só que eu vou doar com a pink, velho. Eita, que troncho que eu dei, velho. Ah, depois eu pego esse aqui, velho. Eu vim aqui primeiro, velho. Nossa Senhora. Só chora. O inimigo foi eliminado.
Vamos bater aqui, bora. Deixa eu ficar aqui, porque se ela for querer ser pega, eu uso aqui. Só isso. Só isso, menino! Tá dando muito bom! Que time lindo! Eu vou fazer ali. Dá pra fazer. Rapaz, deu bom, deu bom. Você tá vendo? Mas eu não sei jogar com esse danado, velho. Não sei, não vou mentir não, velho. Não vou mentir pra você, não sei jogar. Né? É, e tem gente que fala assim, velho, você. Gente, não é se diminuir não, tá? Ah, não, roubaram meu head, velho. Roubaram meu head. Vocês vão se arrepender por isso, hein? Tenta dar um insect agora, vamos lá. Rapaz, dei, véi! Acertei, desgraça! Acertei, meu filho! Ai! Mamãe, ela aqui! Socorro, mamãe! Rapaz, o bicho aí. O cara que sabe jogar com o Lee deve se divertir mais que todo mundo no League of Legends, velho. Porque o campeão gostoso. E eu não sei jogar e me divirto, mas nem se eu soubesse. Vocês viram? Ixi, mas ele foi lá embaixo buscar lá no inferno, meu amigo. Eita, jogão. Boa demais. Gostei muito, ó. Vamos lá. Fazer esse aqui agora com o telão. Eita, 900. Não vai dar, não. Cara, será que a turma leva essa torre? Deixa eu ver. Não, leva não. Bom, se não leva, vamos embora pra cá. Sem conversa mole. Não, aqui, meu. Vamos pra luta. O cara tá no meio da galera da bagunça. Eita, fecharam a torre. Não olhei a torre dela, vai. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, que gostoso. Caladinho lindo. Cuidado aí. Bom, deixa eu vir aqui pegar esse buff. Se não... Vamos fazer aqui? Outro insec! Outro aqui! Não! Eu dei assistência? Como? Eita, ele não continuou batendo. Vou farmar. Oxe, que top lindo, vou farmar isso aqui. Não, a Kalista faz aí. Nossa, caladinho caolho. Vamos embora, vamos levar aqui. E se eles vacilarem.
Vamos embora. É o Malfitoli, não vou arriscar não, velho. Não vou arriscar não, que o bichão tá bichão. Enfurecido. Sua equipe destruiu. Menino, eu tô fazendo bonito. Cinco assistências, ele é esse lindo, gostoso, maravilhoso. Ai, não. Meu frete, meu filho. Pronto. Rapaz, aí, velho, tá vendo? Ah, tá dando ruim não, velho. Oxe, essa torre é minha, né? Vamos lá. Levamos a torre. Vamos continuar levando. Vamos continuar levando, rapaz. Ui! Não, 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 meu filho! Me ajuda aqui, rapaz! Eita, pega, eita, pega, eita, pega! 4, 3, 2, 1! Aê! Nossa senhora! Fiquei clicando que nem um dungeon no teclado, meu filho! Vamos embora daqui, vamos embora comprar item. Ting, ting. Ai, galera, nossa senhora, tá vendo? Tem esse joguinho, velho, tem esse. E você tá vendo que eu não sei jogar, velho. Tipo, tá dando bom, mas porque meu time é lindo. Porque eu não sei jogar essa bagaça, não. Eu tô errando pra caramba com ele aqui. Mas tá gostoso, velho. Vamos fazer isso aqui, né, velho? Vamos lá, Calista. Vamos lá, Calista, minha linda. Vamos lá. O time tá maravilhoso. Eu quero fazer um dragão. Vamos ver se eu consigo soltar um dragão. Eu acho difícil. Poxa, solei tranquilo. Ah, não, a Diana me puxou. Mas vocês viram que eu fiz certo. Eu dei o Q nele, dei o R, fui com o Q de novo e bati com o R no chão. Menino, seu lindo, maravilhoso. Lindo, maravilhoso, sensual. Ai, meu Deus. Deu tudo lindo. Vocês viram, né? O problema é que a Diana ali. A Diana é forte, né, velho? Diana é um campeãozinho. Nossa senhora. Mas deu bom. Vocês viram? Acertei o insecto, isso aqui importa. O resto é resto. Agora vamos fazer essa pedra aqui. Bora lá, galera. Vamos fazer esse estenado. 2, 1. Gol! Quem ajuda? Eita! Fez bem. Nossa, nem dali. Ai, morreu. Aqui, galera. Ui, double buff. Double buff, vem roubar, meu filho. Vem roubar. Vem roubar. Você vem roubar minha jungle. Acabou perdendo, meu lindo. Ah, deram surrenda. Bom, galera, é isso aí. Ainda bem que eu não fidei, pelo menos, nessa partida. Ainda bem que eu consegui dar um insec, tá certo? Então tá bom.
Tô satisfeito, né? Pediram, eu fiz. Galera, sou no bom, vai me divertir demais, tá certo? Li sim, boxeador pra vocês. Espero que tenham curtido. E se lembrem, galera, essa semana é vídeo, é 9 da manhã, como sempre, tá? Às 3 da tarde, todos os dias, durante essa semana, de segunda a sexta, vamos ter aí Earth, tá certo? E de noite, às 7 da noite, o nosso Veda, tá bom? Não deixem de apoiar não, galera. Vamos apoiar esses três de dentro. Tô tendo uma trabalhada danada, meu amigo, pra conseguir fazer isso pra vocês. Mas, tipo, vocês merecem, velho. Vocês merecem, beleza? Então, um abração, um obrigado e aquele fui!